Nós vamos falar das mulheres que têm mais de 45 anos. São mulheres que vão ter uma chance de gravidez muito diminuída. A chance de gravidez já cai abaixo de 5%. Com tratamento nós podemos tentar, sim, se a mulher tem ciclos regulares. Por quê? Será que a reserva ovariana dela vai nos ajudar? Mas é muito importante que ela entenda que talvez só 10% dos embriões que ela consiga, talvez de 10 embriões que consiga, talvez só um seja bom. E se nós temos um mínimo número de óvulos, um ou dois óvulos, que não necessariamente vão me dar um ou dois embriões, talvez eu tenha que ter 4 óvulos para ter um único embrião, talvez para conseguir aquele embrião normal que me deu uma gravidez, eu precise de 30, 40 óvulos. Então é muito importante discutir com o médico, porque é possível tentar aos 45, sim, em muitos lugares já é o limite, mas tem que estar claríssimo qual é o esforço, como que vai ser tudo isso e será que não existem outras opções? Quando decidimos que o esforço pode ser muito grande para conseguir 40 óvulos tendo um, dois por mês, por exemplo, ou 30 óvulos, aí nós sabemos que talvez o esforço seja muito para chegar ao caminho muito difícil e sim, talvez precisemos passar para o tratamento com ajuda de óvulos doados. E este tipo de tratamentos de ajuda com óvulos doados pode ser aplicado para mulheres de mais de 45 anos, de 39 a 45 anos ou mulheres mais novas. Por quê? Doutor, eu não quero passar durante 3, 4, 5 meses fazendo fertilização in vitro. Eu gostaria de ter um tratamento que me ajude mais rápido a engravidar. Eu não tenho problema que geneticamente precise aceitar um óvulo que geneticamente terá informação de outra pessoa. Não tenho problema nisto. Ótimo. Aí sim nós vamos apoiar 100% o tratamento de fertilização in vitro com óvulos doados. E é uma coisa difícil de aceitar, mas muitas mulheres, eu vou tentar, vamos fazer captações, não vamos conseguir embriões e sim, talvez, precisemos dessa ajuda de um óvulo e essa mulher vai engravidar? Sim, vai engravidar. Esse bebê terá carga genética do marido. Esse bebê, a carga genética do marido e essa carga genética doada vai ser moldada. Ou seja, a mãe, enquanto ela está grávida, ela vai moldar, diríamos, existem umas coisas que chamam a epigenética, que a epigenética vai ligando ou desligando alguns genes, e isto depende sim da mãe, do ambiente que essa criança terá. Então, se existe um efeito sobre o resultado final dessa criança, não existe uma transferência de carga genética para o óvulo doado, não existe da mãe para o bebê, mas sim, existe uma mudança nas características que vem da mãe, do ambiente e depois da educação, dos estímulos e tudo aquilo, da alimentação, da atividade física, que vai mudando constantemente isto. Muito importante que vocês entendam que a ovodoação, ela é o caminho quando nós já tentamos com estratégias, por mais que sejam múltiplas estratégias, se não conseguimos os bons embriões, existe sim a ovodoação. Em alguns casos, casais que já tentaram fertilização in vitro, não tiveram bons resultados, ou talvez o esforço que aos 43 anos, com uns ciclos muito irregulares, eu precise fazer, ou seja, conseguir 10 óvulos para conseguir embriões, talvez o esforço seja muito grande e sim podemos passar e escolher fazer um tratamento com ovodoação. Tem muitos casais que às vezes chega, doutor, mas a gente já pensou em adotar, então a gente vai tentar uma captação, se ela não vai, nós vamos fazer ovodoação. Perfeito, eu apoio totalmente também. Por quê? Porque terá algumas mulheres que o esforço será muito importante e ainda assim nós podemos não atingir o resultado. Então, muito cuidado, discutir com o casal, se tem médicos aí vendo também, discutir com o casal quais são as expectativas de conseguir embriões bons, quais são as expectativas de, com o tratamento A, B ou C, chegar naquele embrião bom. Isto é muito importante para o casal estar pé no chão, conhecimento e planejar também emocionalmente, psicologicamente da parte de receber esses embriões também,
né? E até fisicamente e financeiramente, porque uma estratégia de várias captações pode gerar realmente um esforço financeiro importante também.